população. As cruzadas tinham feito surgir grandes cidades, a riqueza circulava por toda a parte, mas a população aumentou muito e começam a surgir grandes fomes. E em 1348, alastra por toda a Europa Ocidental uma epidemia terrível, a peste negra. A peste negra matou, em certas regiões, cerca de um terço da população e teve efeitos sociais muito importantes, porque os trabalhadores que aceitavam trabalhar nos campos já não eram muitos, agora com a peste negra são ainda menos e eles deixam de querer servir pelos regimes antigos, que era o trabalho a bem fazer, quer dizer, trabalhava-se o ano inteiro em troca do bem que o amo lhes quisesse fazer. Isso significa a trabalhar em troca da subsistência. Agora o trabalhador já exige que lhe deem dinheiro, dinheiro pelo seu dia de trabalho. Chama-se a isso um ganha-dinheiro. Era uma palavra odiosa, o ganha-dinheiro. Corresponde, é claro, ao proletário de hoje. E eram pessoas que, se não lhes pagassem, não trabalhavam. Isto hoje pode parecer-nos estranho, porque é a regra absoluta, mas na Idade Média não era assim. No século XIII e daí para trás, as pessoas trabalhavam sem qualquer salário, apenas em troca do pão que comiam. Além da peste, a guerra. É um século ensanguentado por grandes revoltas dos camponeses contra os seus senhores, pelos saques dos castelos e das abadias, pela guerra dos flamengos contra os franceses, pela guerra dos turcos contra os cristãos e pela guerra dos 100 anos entre a França e a Inglaterra, uma guerra que começa em 1337 e que vai durar 100 anos. É claro que Portugal não escapa a essa enorme crise. O novo rei, Dom Afonso IV, começou a reinar em 1325. Os dois acontecimentos mais célebres do reinado são a morte de Dona Inês de Castro e são a Batalha do Salado. A Batalha do Salado é uma batalha travada no sul de Espanha, perto da cidade de Tarifa, contra os exércitos coligados do rei de Marrocos com o rei de Granada, que fizeram um último esforço para reconquistar para o Islão a Península Hispânica. Nessa batalha, os mouros foram completamente vencidos pelos reis, também coligados, de Castela e de Portugal. O rei de Castela é Afonso Onzeno, o rei de Portugal é Afonso IV. E eu estou a falar-lhes nisto aqui perante o túmulo de um dos combatentes do Salado, Lopo Fernandes Pacheco, que foi um fiel conselheiro de Afonso IV e que o acompanhou na tal famosa batalha. A morte de Inês de Castro deu-se no ano de 1355. Esse é um dos episódios mais famosos de toda a história de Portugal. E é possível que essa celebridade se deva a dois factos. O primeiro é a atenção que Camões lhe consagrou nos Lusíadas. O segundo é aos grandes túmulos que o rei Dom Pedro mandou construir. Muitos se lembrarão ainda daquela estrofe célebre: "Estavas linda, Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo o doce fruto, naquele engano d'alma
segredo e cego que a fortuna não deixa durar muito. A verdade é sempre diferente da lenda e, neste caso, a verdade é a seguinte. O infante herdeiro do trono, que era Dom Pedro, vivia já há anos, maritalmente, com uma dama da alta nobreza galega, Dona Inês de Castro, e já tinha 3 filhos dela. É até possível que já estivesse casado com ela. Entretanto, em Castela, rebenta uma grande revolta contra o rei, a quem eles chamaram Pedro Cruel, e para o substituir, vêm convidar o nosso infante Dom Pedro, o herdeiro da coroa portuguesa. É claro que isso levaria o infante a meter-se numa guerra que não tinha nada a ver connosco. Mas, naturalmente, que a companheira do infante, a Dona Inês de Castro, via nesse convite uma grande honra. Por esse caminho, ela chegava a ser rainha de Castela e, portanto, certamente, ela aconselhava o companheiro a aceitar o convite. Isto que eu estou a dizer não é uma pura hipótese, é isto que se retira dos documentos que nós conhecemos. O rei Dom Afonso IV não concordava com uma intervenção portuguesa numa guerra com a qual nós nada tínhamos que ver. E ele não queria que o infante se metesse na guerra dos espanhóis. É por isso que ele manda executar Inês de Castro, a conselheira do infante. Como calculam, o infante Dom Pedro não se resignou a perder assim a mulher da sua vida, a mãe dos seus filhos. Revoltou-se, o país entrou numa onda de violência, até que Dom Pedro sucede no trono ao pai, declara solenemente que Inês era a sua esposa, que os filhos do casamento eram filhos legítimos e mandou lavrar os mais belos túmulos que até hoje se fizeram em Portugal. No interior do mosteiro de Alcobaça está Inês em frente de Pedro. Os anjos sustêm-lhes as cabeças e parece que eles aguardam a hora em que vão soar as trombetas do juízo final. Quando isso acontecer, os mortos vão ressurgir dos seus túmulos. Eles vão abrir os olhos. Inês vê em frente de si Pedro. E Pedro, a primeira palavra que vai dizer é Inês. Num dos túmulos há uma legenda que diz até ao fim do mundo. Eu acho que esta é uma das mais bonitas lendas de amor de toda a história da Europa. E eu não entendo bem como é possível que hoje todo o mundo se comova diante dos túmulos de Romeu e Julieta que nunca existiram, senão na imaginação de um genial poeta inglês. E permaneça tão impassível perante estes túmulos verdadeiros de uma das mais dilacerantes histórias de amor que jamais no mundo se contou. A Dom Pedro sucedeu o filho, Dom Fernando, que ocupou o trono português desde 1367 a 1383. Portanto, durante 16 anos. Foi um curto e triste reinado. Foi a propósito deste rei que Camões escreveu nos Lusíadas: o fraco rei faz fraca a forte gente. O país estava
profundamente dividido entre grandes